Olá, eu sou o contador de histórias do canal Soneca Literária. Estou aqui para acompanhar o seu descanso. Antes de se entregar ao sono, deixe seu like e inscreva-se no canal, e me conte de onde você nos ouve agora e que horas são aí. Respire fundo, acomode-se e relaxe. O lago que refletia a lua. A primeira coisa que você percebeu foi o silêncio. Não um silêncio absoluto, porque sempre existem sons pequenos, quase invisíveis, mas aquele tipo de quietude que parece envolver tudo como um cobertor leve. Um silêncio feito de vento distante entre folhas, do murmúrio quase imperceptível da água, do próprio coração batendo com mais calma. Você caminhava por uma trilha estreita, de terra macia, cercada por árvores altas que se inclinavam suavemente umas em direção às outras, formando um arco natural sobre o caminho. O céu acima delas começava a escurecer em tons profundos de azul. Era o início da noite. Cada passo era lento. Não havia pressa alguma. O ar estava fresco, carregado de um aroma suave de musgo, madeira antiga e flores noturnas que começavam a se abrir. Ao inspirar profundamente, você sentia o peito se expandir com facilidade, como se o próprio corpo soubesse que aquele era um momento de pausa. A trilha conduzia ao lago. Você ainda não o via, mas já podia sentir sua presença. Era como se o ambiente inteiro respirasse ao redor daquela água tranquila. Aos poucos, entre os troncos das árvores surgiram pequenos reflexos prateados, pontos de luz tremeluzindo, como estrelas que tivessem decidido descansar mais perto da terra. A lua já estava alta, redonda e serena, lançando seu brilho suave sobre tudo. Quando você finalmente alcançou a margem, parou por um instante. O lago se estendia à sua frente como um grande espelho líquido. A superfície estava quase imóvel, tão calma que parecia sólida. A lua refletia-se ali com perfeição, formando um círculo luminoso que parecia flutuar dentro da água. Pequenas ondulações, causadas por uma brisa leve, faziam esse reflexo dançar lentamente, como se a lua estivesse respirando junto com o lago. Você ficou ali apenas observando, sem necessidade de pensar em nada. O mundo parecia ter diminuído de volume. Você deu mais um passo à frente, sentindo a grama fria sob a sola dos pés. Havia pedras lisas espalhadas pela margem, polidas pelo tempo e pela água. Você escolheu uma delas e se sentou, acomodando o corpo com cuidado. As mãos repousaram sobre as pernas. Os ombros desceram um pouco. A respiração ficou naturalmente mais profunda. Cada ciclo parecia levar embora um pouco do peso acumulado nos dias anteriores. O lago não exigia nada de você. Ele apenas estava ali, presente, calmo, aceitando tudo o que se refletia em sua superfície. Enquanto observava a lua duplicada na água, pensamentos começaram a surgir, mas vinham mais leves do que o habitual. Eles apareciam como nuvens finas atravessando o céu da mente, sem se prender. Você pensou em como a água não tenta segurar a lua. Ela apenas permite que ela exista ali, em sua superfície. Talvez fosse assim também com os pensamentos. Talvez não fosse preciso agarrá-los, apenas deixá-los passar. Uma brisa suave percorreu o lago, criando círculos delicados que se espalharam lentamente. O reflexo da lua se fragmentou por alguns instantes, transformando-se em centenas de pequenos brilhos prateados. Depois, pouco a pouco, tudo voltou ao lugar. A lua inteira reapareceu. O lago retomou sua quietude. Você percebeu que seu próprio corpo fazia o mesmo. Quando algo o atravessava, uma lembrança, uma emoção, uma sensação, havia um pequeno movimento interno. Mas se você não resistia, tudo se acomodava novamente. Havia grilos cantando ao longe. Um sapo coachou uma única vez, depois silenciou. Alguma ave noturna passou sobre o lago, projetando uma sombra breve sobre a água luminosa. E você continuava ali respirando. O tempo parecia diferente naquele lugar. Não havia relógios. Não havia notificações. Só o ritmo lento da noite. Você fechou os olhos por um momento. Ao fazer isso, percebeu ainda mais claramente os sons ao redor. O farfalhar das folhas, o roçar da grama, o leve estalo de galho se ajustando ao cair da temperatura. Seu corpo afundava um pouco mais na pedra fria. Era uma sensação agradável, como se a própria terra estivesse sustentando você. Quando abriu os olhos novamente, a lua parecia um pouco mais alta no céu. Ou talvez fosse apenas a sua percepção que havia mudado. Você se levantou devagar e começou a caminhar pela margem do lago. Cada passo era medido, consciente. Seus pés encontravam naturalmente os espaços entre as pedras,
como se já conhecessem aquele caminho. Enquanto caminhava, você notou pequenas plantas aquáticas próximas à borda, suas folhas redondas flutuando na superfície. Algumas carregavam gotículas de água que refletiam a lua, em miniatura. Pequenos universos particulares. Você se inclinou levemente e tocou a água com a ponta dos dedos. Estava fria, mas não de um jeito desconfortável. Era um frio desperto vivo. As ondas que você criou se espalharam em círculos largos, alcançando o reflexo da lua e fazendo vibrar suavemente. Por alguns segundos a imagem se distorceu, depois voltou à forma original. Tudo ali parecia ensinar sem palavras. O lago mostrava que qualquer movimento, por menor que fosse, criava efeitos. Mas também mostrava que tudo podia voltar à calma. Você retirou a mão da água e continuou andando. Em um ponto mais afastado havia um pequeno banco de madeira, simples e gasto pelo tempo. Você se sentou ali apoiando as costas, deixando que o corpo encontrasse sua posição mais confortável. A madeira guardava o calor do dia. Era reconfortante. Você cruzou as pernas lentamente e deixou as mãos repousarem no colo. A lua agora parecia ainda mais brilhante, como se tivesse decidido iluminar aquele momento com cuidado especial. Você sentiu uma gratidão suave. Não uma gratidão intensa ou barulhenta. Uma gratidão silenciosa. Por estar ali. Por respirar. Por poder sentir a noite. Memórias começaram a surgir, mas vinham como cenas distantes sem peso. Rostos queridos, lugares antigos, momentos simples. Tudo aparecia envolto na mesma luz prateada da lua. Você percebeu que não precisava reviver nada. Bastava reconhecer. Deixar passar. Aos poucos sua atenção voltou-se para o próprio corpo. Você notou o ritmo da respiração. O contato dos pés com o chão. O apoio das costas no banco. O peso suave da cabeça sobre o pescoço. Cada parte de você parecia encontrar seu lugar. Era como se o lago estivesse ensinando seu corpo a ser lago também. A receber. A refletir. A se aquietar. Você ficou assim por um tempo indefinido. Talvez minutos. Talvez mais. Não importava. Em algum momento você percebeu que seus pensamentos haviam diminuído ainda mais. Havia espaços entre eles. Pequenas pausas cheias de silêncio. Nesses espaços, você sentia apenas presença. Você se levantou novamente e caminhou até mais perto da água. A lua estava perfeitamente centralizada no lago agora, como se tivesse escolhido aquele ponto para descansar. Você respirou fundo. Inspirou lentamente pelo nariz. Expirou pela boca. E enquanto fazia isso, imaginou que cada expiração liberava qualquer tensão restante, qualquer preocupação escondida, qualquer cansaço acumulado. Tudo escorria para o lago. E o lago recebia. Sem julgamento. Sem resistência. A água permanecia clara. Você sorriu de leve. Era um sorriso pequeno, quase imperceptível, mas verdadeiro. Então decidiu dar a volta completa ao lago. O caminho era suave, contornando a margem em curvas largas. À medida que você caminhava, via a lua sob ângulos diferentes, sempre refletida na água, sempre presente. Em alguns pontos a vegetação se aproximava mais do lago, criando sombras longas. Em outros a margem se abria, oferecendo uma visão ampla do céu estrelado. Você caminhava devagar, deixando que o movimento embalasse seus pensamentos. A cada passo sentia-se mais leve, como se algo estivesse sendo deixado para trás, naturalmente. Quando completou a volta e voltou ao ponto inicial, teve a sensação de fechar um círculo. Como um ciclo gentil. Você retornou à pedra onde havia se sentado antes. Ela ainda estava ali, esperando. Você se acomodou novamente, agora com mais facilidade. O corpo já conhecia aquela postura. Você olhou para a lua uma última vez, deixando que a imagem se gravasse suavemente na memória. Depois fechou os olhos. E ali, à beira do lago que refletia a lua, você permitiu que o corpo entrasse em um estado profundo de descanso. A respiração ficou lenta. O coração acompanhou. Os músculos se soltaram um a um. Você não precisava fazer mais nada. O lago continuaria ali. A lua continuaria seu caminho pelo céu. E você podia simplesmente repousar nesse encontro entre água, luz e silêncio, como se estivesse sendo embalado pela própria noite. E assim, com cada respiração mais profunda, você se deixava ficar. Você permaneceu ali com os olhos fechados, enquanto a noite avançava de maneira quase imperceptível. O ar parecia mais fresco agora, tocando suavemente sua pele,
como um lembrete delicado de que o tempo seguia seu curso. Ainda assim, tudo permanecia suspenso naquele espaço tranquilo, como se o lago tivesse criado um pequeno mundo à parte, protegido do ritmo apressado do restante do mundo. Sua respiração continuava profunda. A cada inspiração você sentia o peito se expandir com facilidade. A cada expiração um pouco mais de peso se dissolvia, escorrendo para dentro da terra, misturando-se às raízes das árvores, viajando silenciosamente até a água do lago. Você abriu os olhos devagar. A lua havia se movido um pouco, e seu reflexo agora desenhava um caminho luminoso sobre a superfície da água, como uma trilha prateada que parecia convidar você a caminhar sobre ela. Pequenas partículas de luz tremeluziam aqui e ali, talvez insetos noturnos, talvez apenas o brilho da própria noite se manifestando em formas delicadas. Você se levantou com calma, sentindo os músculos responderem suavemente ao movimento. Havia uma leveza diferente em seu corpo, como se o lago tivesse compartilhado um pouco de sua quietude com você. Você caminhou até mais perto da água e parou à beira da margem, deixando que os pés encontrassem o solo frio. A grama estava úmida, e essa sensação despertou uma tensão tranquila em cada parte do seu corpo. Você inspirou, e ao expirar deixou os ombros relaxarem ainda mais. O lago parecia respirar junto com você. Uma ondulação suave atravessou a superfície, provavelmente causada por um vento distante. O reflexo da lua se esticou, se contraiu. Depois voltou a se acomodar. Tudo ali ensinava sobre adaptação. Nada lutava contra o movimento. Tudo simplesmente se reorganizava. Você percebeu que seus pensamentos haviam diminuído quase por completo. O que restava eram sensações simples. O ar entrando e saindo, o frio leve da noite, o cheiro úmido da vegetação, o som ritmado de pequenos insetos. Era como se sua mente tivesse aprendido a observar, sem comentar. Você se agachou lentamente e tocou a água mais uma vez. Desta vez, não apenas com a ponta dos dedos. Você deixou a palma da mão repousar sobre a superfície por alguns segundos, sentindo a temperatura fria subir pelo braço, levando consigo qualquer resíduo de tensão. Os círculos que se formaram se espalharam com paciência. Você acompanhou com os olhos o caminho dessas ondas, até que elas se dissolveram completamente. Então retirou a mão enxugando-a suavemente, na lateral da roupa. Você voltou a caminhar pela margem, mas agora seus passos eram ainda mais lentos, quase meditativos. Cada movimento parecia acontecer no tempo certo, sem esforço. As árvores projetavam sombras longas que se misturavam na água como pinceladas suaves de tinta escura. A lua atravessava essas sombras com serenidade, criando contrastes delicados. Em determinado ponto você encontrou um pequeno trecho onde pedras maiores formavam uma espécie de plataforma natural sobre o lago. Subiu nelas com cuidado e se sentou, deixando as pernas pendentes, próximas da superfície. Seus pés quase tocavam a água. Você balançou levemente, sentindo o corpo se ajustar à nova posição. Ali mais próximo do centro do lago, tudo parecia ainda mais silencioso. Você inclinou a cabeça para trás e observou o céu. Além da lua havia estrelas dispersas, algumas mais brilhantes, outras quase invisíveis. Elas não competiam entre si. Cada uma ocupava seu espaço, contribuindo com sua própria luz. Você percebeu que não era necessário brilhar intensamente o tempo todo. Às vezes existir já era suficiente. A noite continuava avançando. Um perfume leve de flores noturnas se espalhou pelo ar, trazendo uma sensação de aconchego inesperado. Você respirou fundo, permitindo que esse aroma preenchesse seus pulmões. Dentro de você algo se aquietava ainda mais. Talvez fosse o coração. Talvez fosse a mente. Talvez fosse simplesmente um cansaço antigo encontrando descanso. Você fechou os olhos novamente, deixando que os sons do lago se tornassem o pano de fundo da sua consciência. O mundo exterior parecia distante agora. Só existia aquele momento. Você imaginou que cada respiração era como uma pequena onda. Ela vinha. Ela ia. E entre uma e outra havia silêncio. Você permaneceu assim por um longo tempo até que sentiu um leve bocejo surgir naturalmente. Seu corpo começava a pedir repouso, não como uma exigência, mas como um convite gentil. Você se levantou com cuidado e desceu das pedras. De volta à margem, caminhou até a trilha por onde havia chegado. Antes de partir, porém, você se virou uma última vez para o lago. A lua ainda estava ali, refletida, inteira. Você fez um pequeno gesto de despedida,
quase imperceptível, como quem agradece sem palavras. Então começou a caminhar de volta, seguindo a trilha sob as árvores. Cada passo levava para longe do lago, mas a sensação de calma permanecia dentro de você, como se tivesse sido cuidadosamente guardada no peito. Aos poucos os sons da água ficaram mais distantes, mas o ritmo lento da respiração continuava. E enquanto você se afastava, sabia que aquele lago e aquela lua estariam sempre disponíveis dentro de você, prontos para serem revisitados sempre que fosse necessário desacelerar. A trilha sob seus pés parecia agora ainda mais macia. As folhas secas amorteciam seus passos, criando um som quase inexistente, como se a própria floresta quisesse proteger aquele silêncio recém-nascido dentro de você. As árvores permaneciam imóveis, guardiãs antigas daquele caminho, enquanto pequenos feixes de luz lunar atravessavam os galhos, desenhando formas suaves no chão. Você caminhava sem pressa. Cada passo era uma extensão da respiração. Sentir o corpo acompanhar. Era como se você estivesse aprendendo novamente a andar. Não rumo a um destino, mas dentro do próprio momento. O ar noturno acariciava seu rosto com delicadeza. Havia um frescor leve nas bochechas, um toque quase imperceptível na testa, como mãos invisíveis convidando ao repouso. Você percebeu seus ombros. Eles estavam mais baixos agora, mais soltos. O peso que costumava se acumular ali parecia ter escorrido silenciosamente para a terra. Em algum ponto da trilha, você encontrou um tronco caído, largo e liso, coberto por um musgo macio que brilhava discretamente sob a luz da lua. Sem pensar muito, você se sentou ali por alguns instantes. O corpo pediu essa pausa. Você apoiou as mãos ao lado do corpo e deixou que a coluna se acomodasse naturalmente. O tronco era firme, mas gentil, como um banco moldado pela própria floresta. Você fechou os olhos novamente e percebeu algo curioso. Mesmo longe da margem, ainda era possível sentir o lago. Não com os olhos, mas com o corpo. Havia uma quietude que parecia irradiar daquele lugar, atravessando árvores, raízes e pedras, chegando até você como uma vibração suave. Talvez certos lugares continuem presentes dentro da gente mesmo quando já não estão à vista. Você respirou fundo, sentindo o ar descer até o abdômen. Ao soltar lentamente, imaginou que qualquer pensamento restante se dissolvia na escuridão acolhedora da noite. O silêncio era tão completo que você conseguia ouvir o próprio sangue circulando. Um som interno, profundo, quase como um oceano distante. Depois de alguns minutos, você se levantou com suavidade e retomou o caminho. A trilha começou a subir levemente. Nada cansativo, apenas o suficiente para lembrar o corpo de sua presença. Seus pés encontravam o chão com naturalidade, como se soubessem exatamente onde pousar. A cada passo você sentia uma estabilidade tranquila, um equilíbrio simples entre movimento e descanso. Você passou por um pequeno clareira. Ali a lua se revelava novamente em toda sua forma, sem filtros de folhas ou galhos. O céu parecia mais amplo, mais profundo. Algumas estrelas piscavam timidamente, enquanto outras permaneciam firmes, silenciosas. Você parou no centro da clareira. Ficou ali por um momento, respirando, sentindo o espaço ao redor. Era como estar dentro de um grande templo aberto, construído apenas de ar e luz. Você levou uma mão ao peito, percebendo o ritmo calmo do coração. Ele batia de forma constante, seguro. Aquele som interno parecia dizer que estava tudo bem, que não havia urgência, que você podia simplesmente existir. Você girou lentamente sobre si mesmo, observando as árvores que circundavam a clareira. Cada uma parecia carregar sua própria história, seus próprios ciclos de sol, chuva e vento. E ainda assim, todas compartilhavam aquele mesmo instante com você. Você sorriu de novo, quase sem perceber. Havia uma sensação de pertencimento ali, como se você não estivesse apenas visitando aquele lugar, como se sempre tivesse feito parte dele. Após alguns minutos, você voltou à trilha. O caminho começou a descer suavemente, conduzindo você de volta à região mais baixa, onde o lago ainda repousava, invisível mas presente. Enquanto caminhava, você notou que seus pensamentos haviam se tornado raros. Quando algum surgia, vinha frágil, dissolvendo-se rapidamente no ritmo da respiração. O corpo agora parecia conduzir tudo. Ele sabia quando avançar, quando parar, quando inspirar mais fundo,
Você apenas acompanhava. A floresta se tornava mais densa outra vez. Mas isso não trazia sensação de fechamento. Pelo contrário, era como ser envolvido por um abraço grande e silencioso. As sombras se misturavam com a luz lunar, criando um jogo suave de claro e escuro que embalava os olhos. Você começou a sentir uma sonolência boa, não pesada, uma sonolência gentil, como aquela que surge depois de um dia bem vivido ou de uma conversa tranquila. Os músculos das pernas estavam mornos. Os braços pendiam relaxados. A mandíbula estava solta. Você respirou fundo mais uma vez. E enquanto soltava o ar, percebeu que talvez o lago estivesse chamando você de volta. Não com palavras, mas com aquela mesma quietude que havia tocado você desde o primeiro instante. Você seguiu o caminho, guiado por essa sensação. E pouco a pouco, entre as árvores, começaram a surgir novamente pequenos reflexos prateados. O lago estava próximo. Os reflexos prateados tornavam-se mais claros a cada passo. Entre os troncos das árvores, a superfície do lago começava a se revelar novamente. Calma, silenciosa, como se estivesse esperando por você desde o momento em que partiu. A lua permanecia ali fiel ao seu lugar no céu, desenhando sobre a água aquele caminho luminoso que parecia guiar seus movimentos. Você saiu da trilha e pisou outra vez na grama fria da margem. Havia algo familiar naquele retorno. Como voltar para casa depois de uma caminhada longa, mesmo que o caminho tivesse sido curto. Seu corpo reconheceu, imediatamente, o espaço. Os ombros cederam mais um pouco. A respiração se aprofundou. Você caminhou até um ponto diferente da margem, onde a água parecia ainda mais imóvel. Ali pequenas plantas aquáticas se agrupavam, formando desenhos suaves na superfície. Algumas folhas carregavam gotas que refletiam a lua em pequenos fragmentos de luz. Você se aproximou com cuidado e se sentou diretamente na grama. Ela estava úmida, fresca, viva. Você cruzou as pernas lentamente, sentindo o contato da terra subir pelas pernas, trazendo uma sensação de estabilidade profunda. Suas mãos repousaram naturalmente sobre os joelhos. As palmas estavam abertas, receptivas. Você fechou os olhos por um instante, apenas para ouvir. O lago emitia um som quase imperceptível, um sussurro constante que se misturava com o canto distante dos insetos noturnos. Havia também o ruído suave das folhas, se tocando aqui e ali, como se conversassem em segredo. Tudo parecia acontecer em câmera lenta. Você abriu os olhos novamente e deixou que o olhar descansasse sobre o reflexo da lua. Ela estava um pouco diferente agora, mais alongada, mais suave. Você inspirou profundamente. Sentiu o ar preencher o peito. Depois soltou devagar, como se estivesse ensinando o corpo a desacelerar ainda mais. A cada respiração você se sentia mais ancorado naquele instante. Como se raízes invisíveis crescessem sob você, conectando seus pés, suas pernas, sua coluna, diretamente ao solo. Você permaneceu assim por um tempo longo e indefinido. Em algum momento você percebeu que não estava mais observando o lago. Você estava junto dele. Seu ritmo interno parecia ter se ajustado ao ritmo da água. Calmo, regular, profundo. Uma memória distante atravessou sua mente. Talvez uma noite parecida. Talvez um outro lago. Talvez apenas a lembrança de um sentimento antigo de tranquilidade. Ela veio suave sem exigir atenção, e se dissolveu naturalmente. Você notou o leve subir e descer do abdômen, o relaxamento nos ombros, o peso confortável do corpo apoiado na terra. Cada detalhe parecia simples, e exatamente por isso completo. Uma brisa mais fria passou pela margem, fazendo pequenas ondas atravessarem o lago. O reflexo da lua se fragmentou novamente, transformando-se em múltiplos caminhos luminosos que se cruzavam e se separavam lentamente. Você acompanhou esse movimento com os olhos, e ao fazer isso, percebeu como tudo estava em constante mudança. Mesmo na quietude, mesmo no silêncio, tudo se movia, mas sem pressa, sem esforço. Assim como você. Você levou uma mão ao peito mais uma vez. Sentiu o coração. Ele batia com suavidade, como se estivesse embalado pela própria noite. Você deixou a mão ali por alguns instantes em um gesto de cuidado, silencioso consigo mesmo. Depois, lentamente, deixou-a voltar ao colo. A lua continuava sua travessia pelo céu. O lago continuava refletindo. E você continuava respirando. Havia uma sensação de que aquele momento não precisava terminar.
de que ele podia se estender dentro de você, mesmo quando seus pés eventualmente deixassem aquela margem. Você fechou os olhos novamente, e dessa vez, permitiu que o corpo afundasse ainda mais no descanso. A cabeça se inclinou, levemente. O pescoço relaxou. A coluna encontrou um alinhamento confortável. Era como se cada parte de você estivesse recebendo permissão para soltar, para repousar, para simplesmente ser. E ali à beira do lago que refletia a lua, você começou a sentir que algo profundo estava acontecendo. Não algo grandioso, mas algo silencioso. Uma espécie de retorno. Um reencontro com um estado antigo de calma, guardado em algum lugar dentro de você. Você respirou fundo. E ao soltar o ar, sentiu que estava pronto para permanecer naquele espaço por quanto tempo fosse necessário. O lago estava ali. A lua também. E você podia descansar nesse encontro. Você permaneceu com os olhos fechados por mais alguns instantes. E aos poucos, percebeu algo sutil acontecendo. Não era externo. Era dentro. Sua respiração ficou ainda mais espaçada, como se cada inspiração tivesse aprendido a ocupar todo o tempo necessário. Entre uma expiração e outra, surgiam pequenos intervalos de silêncio puro. Pausas em que não havia pensamentos, nem imagens, nem expectativas. Apenas presença. Seu corpo parecia ter encontrado um equilíbrio perfeito entre estar acordado e descansar. Os músculos estavam soltos. A mente, aberta. O coração, sereno. Você abriu os olhos lentamente. E foi então que percebeu. A lua havia alcançado um ponto exato no céu. Seu reflexo no lago estava absolutamente centralizado, formando um eixo perfeito entre céu e água. A superfície estava tão lisa que parecia um portal luminoso, como se o lago tivesse se transformado em um segundo céu, profundo e prateado. Por um momento você teve a sensação de que não havia mais separação entre cima e baixo. A lua existia tanto no céu quanto na água, e você existia entre ambos. Você respirou fundo, inspirou com calma, e ao soltar o ar, sentiu como se algo se alinhasse dentro do peito. Era uma sensação ampla, silenciosa, como se todas as partes de você, corpo, mente e emoção, tivessem decidido descansar no mesmo ponto. Você se levantou devagar e caminhou até a borda do lago. Cada passo parecia acontecer sozinho. Você não precisava pensar em mover as pernas. O corpo sabia. Ao chegar à margem, você ficou de pé, com os pés firmes na terra, e deixou os braços relaxados ao longo do corpo. O reflexo da lua criava uma trilha luminosa que vinha em sua direção. Era como se o lago estivesse oferecendo aquele caminho. Você fechou os olhos por um instante e inspirou profundamente. Quando abriu novamente, inclinou-se levemente para frente e tocou a água com as duas mãos ao mesmo tempo. O frio suave percorreu seus dedos, subiu pelas palmas, alcançou os antebraços. Você manteve as mãos ali, imóvel. As ondas que se formaram se espalharam em círculos largos, atravessando o reflexo da lua, multiplicando sua luz em centenas de fragmentos cintilantes. E enquanto observava esse movimento, algo dentro de você se expandiu. Você percebeu que, assim como o lago, você também era capaz de refletir. Refletir luz. Refletir silêncio. Refletir calma. Você retirou lentamente as mãos da água e as levou ao peito. Fechou os olhos. Sentiu o coração batendo sob as palmas. E naquele instante, você teve uma compreensão suave. O lago não guardava a lua. Ele apenas a acolhia. Do mesmo modo, você não precisava segurar os momentos de paz. Bastava permitir que eles passassem por você. A respiração se aprofundou. O peito se abriu. E uma sensação de unidade percorreu todo o seu corpo. Era como se o limite entre você e a paisagem tivesse se dissolvido. Você sentia a terra sob os pés, a brisa no rosto, a luz da lua atravessando suas pálpebras fechadas. O lago parecia pulsar em sintonia com seu coração. Tudo estava conectado. Você permaneceu assim por um longo instante. Talvez apenas alguns segundos. Talvez uma eternidade suave. Não havia como medir. Nesse ponto de quietude máxima, não existia passado nem futuro. Só aquele agora amplo e silencioso. Você respirou mais uma vez. E ao soltar o ar, sentiu uma onda de paz percorrer lentamente da cabeça aos pés, como um véu morno de tranquilidade. Era o ápice. Não um pico intenso, mas um platô sereno. Um lugar interno onde tudo descansava.
Você abriu os olhos devagar. A lua continuava ali. O lago também. Mas algo em você havia mudado. Você carregava agora aquela calma. Ela fazia parte de você. E você sabia que podia acessá-la sempre que quisesse. Você deu um pequeno passo para trás, afastando-se da água. O corpo parecia leve, ancorado, inteiro. E enquanto voltava a se sentar na grama, sentia que estava pronto para deixar aquele momento se transformar em descanso profundo. Você se acomodou novamente na grama, agora com um cuidado ainda maior, como quem se deita dentro de um silêncio precioso. O corpo encontrou sua posição natural, talvez de lado, talvez apoiado nos cotovelos por alguns instantes. Depois, lentamente, você deixou as costas tocarem o chão, sentindo a frescura da terra subir suavemente pela coluna. A grama formava uma espécie de colchão vivo sob você. Seus braços repousaram ao lado do corpo. As pernas se estenderam sem esforço. A cabeça encontrou um ângulo confortável. Acima de você, o céu permanecia aberto, profundo, com a lua observando tudo em silêncio. Você piscou algumas vezes, deixando os olhos se acostumarem à luz suave. Depois, permitiu que eles se fechassem. A respiração seguia calma, lenta, natural. A cada inspiração, você sentia o ar entrar como um abraço fresco. A cada expiração, o corpo afundava um pouco mais no chão, como se estivesse sendo gentilmente acolhido pela própria terra. O lago continuava ali, próximo. Mesmo sem olhar, você podia senti-lo. Sua presença tranquila parecia embalar o ambiente inteiro. Era como se a água guardasse o silêncio para você. Você percebeu seus pés, relaxados. Depois as pernas, pesadas de um jeito bom. As mãos estavam mornas. Os braços soltos. Os ombros completamente rendidos ao descanso. O pescoço se alongava, naturalmente. A mandíbula estava leve. A testa lisa. Cada parte do corpo recebia permissão para repousar. Você não precisava sustentar nada. Não precisava organizar nada. Tudo já estava exatamente como deveria estar. O canto distante dos insetos noturnos formava uma música quase imperceptível. O vento passava ocasionalmente pelas folhas. O lago respirava em ondas invisíveis. E você fazia parte desse mesmo ritmo. Sua consciência começou a se expandir, ao mesmo tempo, a se aquietar. Os pensamentos tornaram-se raros. Quando algum surgia, vinha frágil, dissolvendo-se antes mesmo de se completar. Havia espaços longos entre eles. Espaços cheios de silêncio, cheios de presença. Você imaginou que cada respiração era como uma pequena maré. Ela vinha, ela ia. E entre uma e outra, havia descanso. A lua continuava refletida no lago, mesmo que você não estivesse olhando. E aquela imagem parecia permanecer dentro de você. Um espelho calmo, uma luz suave, um lago interno. Seu corpo agora estava pesado o suficiente para não querer se mover, mas leve bastante para se sentir em paz. Era um estado profundo de conforto, como se você estivesse sendo embalado pela noite. Talvez suas pálpebras tremessem levemente. Talvez um bocejo surgisse. Talvez o corpo desse pequenos sinais que estava pronto para dormir. Você acolheu tudo isso com gentileza. Sem pressa. Sem cobrança. Apenas permitindo. Você sabia que, mesmo quando deixasse aquele lugar fisicamente, o lago continuaria existindo dentro de você. A lua também. Bastaria fechar os olhos, respirar fundo e lembrar. Lembrar da água parada, da trilha silenciosa, da grama fria, da luz prateada. E tudo voltaria. A calma, o espaço, o ritmo lento. Você respirou mais uma vez. E ao soltar o ar, sentiu-se escorregar suavemente para dentro do descanso. Como se estivesse entrando em um sonho que começa acordado. O lago permanecia imóvel. A lua seguia seu caminho no céu. E você, agora envolvido por essa quietude profunda, podia simplesmente dormir. Tranquilo, seguro, inteiro. E assim, embalado pelo reflexo da lua e pelo silêncio da água, você se deixava ficar. Boa noite.